Em uma galáxia distante, no planeta 4032B-877, um certo ser observa. Thank you.
Não, assusta quando você vê ela, entendeu? Finge que você assusta. Meu nome não assustou, cara. Lucifer. Não, você não assustou. Ação! Não, ação! Foi ruim, hein? Pera aí, vai, de novo. Pausa. Vamos pausar? Pera aí. Ele tá. Você vê ele fazendo o Joker? Ô, Japa! Você tá desfocado. Para, tá desfocadão.